Amiga, pelo amor de Deus, o que aconteceu com o seu WhatsApp? Eu tô bem, amiga, e você? Eu te mandei milhões de mensagens. Eu tô de férias do WhatsApp. Como assim? Por quê? A Raquel fica mandando mensagem o tempo inteiro, aí fica me ligando o dia todo e eu não quero falar com ela ainda não. Como é que tá aí? Quente. Tô falando sério, Juliana. Tô brincando. Eu tô bem, eu tô bem. Eu só precisava mesmo. Só precisava mesmo dar um tempo, sabe? Um tempo do Rio, um tempo da Raquel, do meu pai. E quando é que você volta? Não, eu não sei ainda não. Aqui, você tá na Malu? Nossa, você não sai daí mais não, hein? É mais perto da agência. Deve. Não, deve ser por isso sim. Falando nisso, eu tô atrasada. Me liga de noite e volta logo. Mas fica tranquila, viu que eu volto a tempo pro casamento. Tá bom, tchau, Juliana.